Fala pessoal, estou aqui só para trazer essa notícia para vocês rapidinho. Muita gente me perguntando, encheu minha caixa de mensagens, mas deixa eu explicar para vocês porque a IC Markets hoje está dizendo que não vai atender mais ninguém do Brasil. Acontece que tem a filial IC Markets, que é a HAL Trading Ltd, em Seychelles, e esta filial está dizendo que não atenderia mais daqui do Brasil, mas isso é apenas uma migração. Deixa eu explicar porque não é a resposta oficial da IC Markets, isso é uma prática que as corretoras têm de colocar filial em outros países para poder facilitar a questão de alavancagem. Então deixa eu explicar aqui para vocês, só em relação a isso. A HAL Trading Ltd, que é a IC Markets Global, como filial da IC Markets em Seychelles, vai mudar para Ilhas Maurícios, vai mudar o nome, vai ficar IC Trading. E essa mudança, como está escrito aqui na mensagem, não vai mudar nada em relação à prática do que a gente já faz. Tá? Não muda nada, só vai ser automaticamente transferida ali toda a parte técnica e operacional. Não vai ter nenhum, como é que diz, nenhum atropelo aí nessa transferência, né? É bem tranquilo. Eu já mandei e-mails aqui e já entrei em contato com o suporte para ter mais detalhes dessa transferência, o que é que vai mudar. Só que vê, é sexta-feira hoje que eu estou gravando o vídeo. Lá já é o quê? 1h30, 2h30, né? Lá em Sydney já está 2h30 para 3h30 da manhã de sábado. Então não vai ter ninguém atendendo no chat, por exemplo, sobre essa questão, só por e-mail. Eu tentei pelo chat também, o chat disse, não, tem que ser com a equipe dessa mudança por e-mail. Então eu mandei e-mail, estou esperando mais detalhes. Só que a princípio, o que que eu fiz, né? Minha conta, minha decisão, o que eu fiz aqui. Eu simplesmente coloquei, ok, eu li, entendi, não vai mudar nada, mandei. Porque o que que acontece, como eu já expliquei em vídeos anteriores? A empresa, a principal, a sede, ela fica sediada lá na Austrália. Ok, como várias outras empresas têm sua filial na Inglaterra, sua filial na Europa, e lá a alavancagem gira em torno de 1 para 10 e 1 para 30, porque a ESMA na Europa, a ZIC na Austrália limita a alavancagem. Então, justamente por isso, toda corretora de CFD que se preze, ela quer oferecer alavancagem maior. Então, ela monta uma filial em outro país para poder oferecer uma alavancagem maior. E aí, por isso, as corretoras tem essa filial e fornece esse serviço. Para esse marketing estar saindo de Seychelles para Maurícios, aqui é a opinião minha, não vi nada oficial ainda, assim que tiver eu atualizo aqui vocês no canal. O que eu vejo na minha opinião, é que essa mudança é para facilitar questões de alavancagem, menos burocracia, alguma coisa que a empresa teve em Seychelles e está mudando para Ilhas Maurício. Só isso, se não vai mudar nada oficialmente para a gente, está saindo de um país para outro e ela precisa informar isso. Até porque, por exemplo, você vai fazer a sua declaração de imposto de renda, você tem que dizer onde estão seus fundos, que oficialmente em 31 de dezembro estava em Seychelles, mas para o final desse ano, se nada mudar, vai ficar Maurícios. Então, uma simples mudança administrativa. Assusta muito essa parte aqui, né? Ó, decisão de descontinuar serviço para o seu país, mas já não tem para o Brasil, desde a Austrália, já não tem. Então, se você chegar, vou abrir uma conta ali na Austrália, não vai conseguir porque brasileiro não abre lá. Aí faz o quê? Abria na IC Markets Global por Seychelles. Aí agora Seychelles está dizendo que não vai ir para o país, mas muda a base, não a base, né? Muda a filial para outro para poder continuar oferecendo o serviço com a qualidade que já tem, com a alavancagem que já tem. Então essa é a minha visão inicial, né? Já que estava todo mundo enchendo minha caixa de mensagem sobre isso, e claro, por eu fornecer serviços para a IC Markets, é natural que eu pudesse trazer alguma informação aqui. Mas eu não trabalho lá dentro, né, gente? Estou do outro lado do mundo. Preste serviço apenas mandando aulas e gravando vídeos. Mas, claro, eu estou lá há muitos anos e quero trazer essa informação em primeira mão para vocês. Assim que eu tiver algo oficial lá, eu só explico aqui como foi em 2022, quando saiu aquela bomba, CVM alertou a IC Markets, está proibido de operar no Brasil. Nenhuma corretora pode oferecer serviços aqui no Brasil fora da B3, que é autorizada pela CVM. Não pode, fora da B3 não pode. Todas as corretoras já tinham recebido esse aviso. Faltava só a IC Markets, que foi uma das últimas a receber. Ela recebeu em 2022, já tem corretora recebendo desde 2017, 18, 19, 22. A IC Markets recebeu o aviso, todo mundo achou que ia acabar e não vai ter mais. E aí eu trouxe o vídeo aqui, vou até deixar no card final explicando: ó, por conta disso aqui, não pode. Já não podia oferecer serviços aqui no Brasil, oficialmente, né? O que a IC Markets e qualquer corretora de CFD faz? Oferece na internet e aí diz: ó, não pode para brasileiros, não pode para americanos, porque a legislação diz: não pode oferecer diferente da nossa bolsa oficial. Então, se não pode, não pode. Então, usa-se outros meios, né? E assim, o que que acontece, né? Pelo fato de em 2022 ter tido esse aviso, aí a CVM fica de olho em todas as corretoras. E quanto maior uma corretora, mais ela vai chamar a atenção, né? Quanto maior a corretora, mais vai chamar a atenção. O que que aconteceu? A IC Markets é a maior hoje, né? Ela movimentou mais de 1 trilhão de dólares, 1 trilhão
de dólares aí no último tempo. Se você entrar no site lá, você vai ver que a movimentação é gigante. Então ela é a maior. Hoje ela é a maior, tanto a mais famosa como a maior. Tem outras muito boas também, muito grandes, mas ela é a maior. E aí chama a atenção. E aí, desde 2022, há essa insistência para que qualquer órgão, né? Qualquer empresa que ofereça valores mobiliários, que no caso da IC Markets é CFD, não anuncie isso para brasileiros. Esse é o foco, tá? Mas o que, que as empresas de CFD fazem? Ela tem essa empresa aqui oficial. Aí ela diz, ó, aqui você pode abrir conta. Aí você vai abrir lá como brasileiro. Aí a CVM diz, aí, você está recebendo clientes brasileiros. Aí a empresa faz o quê? Não, tá bom, então fecha para brasileiro, aqui não pode mais. Não pode mais brasileiro aqui. Só que a empresa, ela não quer perder clientes que estejam pelo mundo. E aí ela diz, não, então a gente tem essa outra empresa que recebe brasileiros. Aí vai lá a CVM e diz, não, aqui também você está recebendo brasileiro, não pode. Aí a empresa diz, tá bom, então não pode brasileiro aqui. Então, resumindo, para você entender como funciona. Quando a CVM bate em cima, não como sancionador, mas como ela também sanciona, mas ela também traz alerta, ela diz, ó, não pode, pare de oferecer. Então, as corretoras de CFD como um todo, especialmente as que mais se destacam, elas vão dizer, bom, tá bom, então a gente não oferece. Então a gente não oferece. Mas se alguém no mundo quiser clicar e quiser entrar, a página está na internet, mas a gente não recebe de brasileiro. Então, fica assim, quando alguém quer abrir uma conta na IC Markets, o que é que faz? Não pode abrir na Austrália, não pode abrir na da Europa, né, que tem uma filial lá também, e agora, pelo que eu entendi, não pode abrir também na de Seychelles. Então, tipo assim, quanto mais cresce a corretora e mais chama a atenção, mais a CVM vai lá e diz não pode. Então, isso vai tomando uma proporção que quanto maior é, mais difícil fica. Se você é brasileiro e quer operar pela IC Markets, ela vai começar a dizer o seguinte, ó, não pode, não pode. Aí vai ter o quê? Outra empresa que recebe brasileiros. Aí lá vai a CVM de novo e diz, essa aqui também não pode. Até isso acontecer com todas as corretoras que bloqueiam tudo, que é meio que impossível, né? Porque a gente está na internet, você pode fazer o que você quiser. Claro, desde que não cometa crimes, claro, mas você está na internet, você pode acessar qualquer site, você pode acessar o que você quiser. A gente vê aí essa briga jurídica. Ah, não pode mais o programa tal, não pode mais o... A briga jurídica que eu digo que ocorre aqui no Brasil já há algum tempo, não pode mais a plataforma X, não pode a plataforma Y. Tem meios de acessar. E o pessoal consegue meios de acessar. Então, tipo assim, é um cerco para que só a Bolsa Brasileira, só a B3 funcione. Só a B3 funciona aqui. Só ela funciona aqui. Mas que, tipo, ninguém no mundo ofereça nada para brasileiro. Porque brasileiro não pode se não for da B3. Aí veja o absurdo, né? Você é brasileiro. Se você mora na Europa, se você mora na Austrália, se você mora nos Estados Unidos e você quer abrir uma conta, aí não, porque você é brasileiro, não. Sabe, eles querem, né, limitar o máximo possível para que brasileiro saia da B3, para que capital saia da B3 para ir para outras formas. Aí mesmo que tenha taxa mais alta, mesmo que a volatilidade seja um lixo na B3, mesmo que tenha alguns problemas ou vários problemas na opinião de alguns, mesmo assim não, tem que ficar aqui, né? Tem que ficar assim, não pode ver nada, não pode descobrir nada que existe pelo mundo. Então, infelizmente, tem isso. E, é como eu disse, se a IC Markets entra no radar agora e fica... Tipo, eu não duvido que saia alguma notícia logo, logo dizendo nos portais maiores, ah, IC Markets deixou de atender brasileiros, IC Markets recebe novo alerta da CVM. Pode ser que saia um novo alerta, né? Porque se está acontecendo isso, pode ser que saia um novo alerta da CVM. Ah, só uma explicação que cabe, né? A CVM é a Comissão de Valores Mobiliários que regula toda a movimentação de investimentos aqui no Brasil. E aí só pode a B3, só pode a B3, ok? Que é a Bolsa Brasileira, né? O antigo Ibovespa. É a CVM que regula. A CVM, em 2022, soltou esse ato declaratório que diz o seguinte, que a IC Markets abstenha-se de oferecer qualquer serviço para brasileiros. E a IC Markets tem que se abster, né? E aí se a IC Markets, de fato, oferecer publicamente, oferecer tipo, não, estamos captando recursos de brasileiros, aí a CVM pode instaurar um processo para sancionar a empresa. E eu não sei como faria isso porque a empresa está fora, mas tudo bem. Seria um processo sancionador. Não existe esse processo sancionador, pelo menos que eu tenho conhecimento nas minhas pesquisas. O que existe é o ato declaratório proibindo divulgação, como tem para várias outras corretoras há mais anos, como eu falei, a IC Markets mais recentemente. Mas é normal. Quanto mais cresce uma corretora, quanto mais ela oferece bons serviços, e agora com esse Pix, que, nossa, muito brasileiro foi para a IC Markets por conta do Pix, por conta dessas mudanças favoráveis, por conta da sua segurança. E aí o que acontece? Os brasileiros queriam IC Markets, mas aí vem a CVM e diz, não pode. E aí, outra, aí a IC Markets faz o quê? Tá bom, então não pode mais brasileiro, e a gente recebe esse tipo de aviso. E aí, se o brasileiro quiser operar na IC Markets? Oficialmente não pode, tem que operar em outra empresa. Outra empresa, não tem para onde correr. Mas que empresa? Uma outra empresa pode abrir e dizer o seguinte, não, a gente recebe, como agora a IC Trading.
Agora a IC3. Então, eu acredito que pode ter algo a ver com isso aí, né? Com essas limitações que a CVM fica impondo. Não tenho nada oficial ainda da ICMAX, estou aguardando e-mails, mas se inscreve aí no canal para você receber quando for atualizado. Mas eu acredito que é por isso, porque a CVM não deixa oferecer serviço para brasileiro e por mais que a ICMAX te diga, não, a gente não está oferecendo, isso aqui é educacional. Quem quiser vir para a empresa de qualquer lugar do mundo, né, uma coisa, mas a gente não está oferecendo. Então, mesmo que fale isso a CVM, ah, vocês estão com esquema, não pode oferecer aqui. E é essa guerra, né? Essa guerra até que haja uma forma de bloquear a internet no mundo todo para que ninguém possa fazer nada, no mundo todo não, aqui no Brasil, para que ninguém possa fazer nada, né? Continua desse jeito. Então, é natural que a ICMarket diga não, aceitamos brasileiros. Por quê? Porque a CVM não deixa oferecer nada para brasileiro, ok? Mas aí vem outra empresa e diz, não, a gente oferece esses serviços aqui. Então, agora, pelo que eu entendi, tem a IC Trading, é outra empresa. Não há um alerta da CVM para IC Trading, é o que eu acho que está acontecendo. E se outra corretora, sei lá, eu não vou citar nomes, mas se outra corretora cresce também e começa a captar muitos brasileiros, a CVM vai lá e toca na ferida também. E aí, não pode. Aí essa corretora vai fazer o quê? Vai ser aberta uma outra empresa, outro nome, diz, não, essa empresa não tem nada a ver com a outra. E a gente está recebendo. Até que a CVM vá nessa outra empresa também e fica essa briga de gato e rato, né? A empresa tem um serviço bom, mas não pode oferecer. Então, abre-se outra e oferece. Então, é basicamente isso. IC Markets é uma coisa. IC Trade é outra coisa. Mas tem a influência, talvez tenha os conselhos, talvez tenha alguma coisa, mas é outra empresa. Aí, futuramente, não duvide, daqui um ano, dois anos, aí vai dizer, ah, não, a IC Trade não pode, tá oferecendo também. Outra vez, olha, a IC Trade agora mudou para Trading IC, que agora é, sei lá, em Seychelles de novo. Fica lá, ainda cai o que eu disse, é um ping-pong. Bate e volta, você continua operando. Isso por quê? O problema não está lá fora, o problema está aqui dentro. O problema está nessa legislação pesada que impede que a gente tire o nosso capital daqui, impede sim, né? Que desestimula que a gente tire o nosso capital daqui para investir lá fora e só quer que deixe aqui na B3 com todos os problemas que existem. Se for isso que eu falei, novamente, eu repito, né? Fica cansativo, mas eu repito, não é resposta oficial, que fique o aviso legal aqui, né? Como aparece no início do vídeo, não estou recomendando ninguém operar, investir dinheiro nisso. Todo o meu conteúdo aqui é educacional e eu estou dizendo como funciona, eu estou ensinando como funciona esse mundo. Esse mundo funciona assim, do CFD. Para quem quer investir dessa forma, funciona desse jeito. Muita gente, por ver isso, pensa, ah, não, então vou ficar na B3. Era o que a CVM queria, que é que você fique só na B3. Veja como é o sistema aqui no Brasil, é muito exclusivista. Então o problema não está lá fora, infelizmente, está aqui, né? Outros países são bem mais tranquilos com isso. E aí foca muito na bolsa aqui brasileira. Minha opinião, então, IC Trade, outra empresa que não tem nenhuma limitação, nenhuma alerta da CVM, você pode operar tranquilamente, ok? Ou seja, HAL Trading LTD, como diz o aviso oficial, não recebe brasileiros. Então, a HAL Trading vai chegar lá na CVM e vai dizer, ó, não temos brasileiros, não recebemos brasileiros. Lançamos um aviso aqui. Os clientes foram, se tinha algum cliente, foi para outra empresa. Não temos brasileiros aqui. A HAL Trading não tem brasileiros. Ok, CVM? Então fica na tua aí, porque já não tem brasileiro aqui. Aí a CVM para de encher o saco da HAL Trading até que a IC Trading cresça e aí venha outra alerta. É assim mesmo, tá? Infelizmente. Mas em relação à segurança, em relação à empresa em si, IC Markets, novamente, minha opinião, e agora com essa mudança para uma empresa que não é ligada ao grupo IC Markets oficial, é outra empresa para que a gente possa operar com alavancagem alta, senão a gente acaba tendo que ter alavancagem baixa ou nem pode abrir conta nessas empresas. Então a minha opinião é o seguinte, tranquilo. Agora tem outra coisa que eu quero falar muito importante, é porque eu não quero fazer um vídeo muito grande, né? Mas é o seguinte, nenhuma corretora, nenhuma, seja IC Markets, seja outra qualquer que eu não vou citar nomes, nenhuma corretora deve receber capital muito grande de nenhum investidor do mundo. Nenhum investidor do mundo pode nem deve depositar muito dinheiro na corretora. Isso eu digo, ó, há muito tempo. Deve-se usar a alavancagem a seu favor. Então, uma operação que a pessoa abre com uma margem de 100 dólares, ela pode abrir com 100 dólares na conta ou se tiver 1 milhão de dólares na conta. É a mesma ordem, no mesmo lote. Então, para que deixar 1 milhão de dólares na conta? Você pode deixar só 100 dólares na conta. Então, mantenha seu capital onde é seguro. Okay? E qualquer investidor do mundo precisa levar isso em consideração. Porque a IC Markets, as empresas que a gente está vendo aqui, são empresas seguras. Se não pode, a CVM diz que não, é uma coisa. Ok, não vai. Mas a empresa é segura. Ok? Agora, vem outras empresas, tem muita falcatrua nesse meio, você mesmo já deve saber, que a corretora simplesmente abre, não tem nenhuma base, é uma corretora recente, e simplesmente o pessoal manda muito dinheiro, como já aconteceu com muitos meus clientes de imposto de renda, e simplesmente perde dinheiro porque a corretora some. Então, quando a gente está nesse meio para ganhar dinheiro no longo prazo, a gente precisa o seguinte, ir para uma corretora segura. E no caso agora, a IC Trading, que não tem alerta da CVM, é uma corretora segura. Agora veja, né? Aviso legal aqui no início do vídeo, tá?
quem quiser seguir e mandar dinheiro, eu sempre digo, pessoal, não é recomendação. Siga o que você tomar como decisão. Minha função aqui é educacional, né? Dar direcionamentos no sentido de, olha, funciona assim, é assim que funciona. E vou dizendo, agora eu dizer assim, ó, manda dinheiro, deposite. Nunca vou dizer isso porque não pode, né? Desde que meu canal é canal, tá bom? Então é isso. Por enquanto, essa é a afirmação do que aconteceu, né? Tô mostrando aqui a mensagem para vocês. Podem ficar tranquilos. Isso aqui, ah, fechou as portas. Meu Deus do céu, gente, pelo amor de Deus, né? Isso aqui é uma mudança administrativa. Assusta um pouco essa questão de não oferecer mais para o seu país, mas já era assim na Austrália. Entende-se que está assim agora em Seychelles. Mas vamos esperar mais informações oficiais, tá? O que é que eu fiz? Tenho meus fundos lá. Simplesmente eu coloquei que li, entendi, aceitei e mandei brasa. Tá? Isso aqui é um print, né? Porque eu queria trazer aqui a informação, mas eu já tinha clicado que eu li. E ainda bem que eu tinha tirado o print, porque eu uso esse print para poder mandar para o suporte e perguntar, ó, recebi isso aqui e tal. Trouxe esse print aqui para vocês. Bom, mas na dúvida, deixa aí no chat, se inscreve no canal, porque aí você vai ficar atualizado quando trouxer o vídeo oficial da resposta do suporte. Valeu, um abraço. Eu tenho um aviso muito importante para te dar. Você sabia que o imposto de renda das suas operações no exterior deve ser apurado mensalmente? É isso que a legislação tributária exige de quem tem qualquer investimento no exterior. Ou seja, mesmo que você não faça nenhum saque, é preciso estar atento e prestar as informações para a Receita. Se não, quando você sacar seus lucros, pode ter uma desagradável surpresa e não vai ser possível justificar isso, arcando com juros altíssimos, multa e coisas piores. Mas apurar o IR mensalmente não quer dizer que você deve pagar imposto todo mês, mas sim que você precisa verificar se tem ou não imposto a pagar de maneira mensal. A gente tem um benefício de isenção de até R$35 mil por mês. Mas atenção, esses R$35 mil não é de lucro. Também não é R$35 mil de saque, muito menos R$35 mil depositado. Esse valor do limite para não pagar imposto é sobre o total das operações, envolvendo o cálculo de lotes, alavancagem, margem utilizada e, claro, os resultados dos trades. Bom, se você opera de 3 a 5 operações por mês, basta separar uma ou duas horas ali para fazer essa verificação completa. Mas se você abre 10, 15 ou mais operações, aí o processo pode levar um dia inteiro ou mesmo mais que isso para apurar tudo. Para evitar problemas com a Receita Federal e para evitar ficar horas e horas apurando as dezenas ou até centenas de operações todos os meses, você pode descobrir se está isento de imposto de renda e saber como fazer esse processo de maneira extremamente simples com a ferramenta que desenvolvi, uma planilha que faz tudo automaticamente para você. Conheça a minha planilha automática de imposto de renda. Com ela, você apenas copia e cola as informações do seu histórico. E ela já diz se você está isento ou não todos os meses em que você deve verificar, já que a apuração do imposto por lei é mensal. Caso haja imposto devido, também basta copiar e colar as informações do histórico e ela já vai te informar exatamente, já vai te dizer detalhadamente quais informações para encher no GCAP em um único registro, evitando assim horas e horas de trabalho. Ao entrar nesse projeto, você vai contar com aulas exclusivas de como preencher a declaração anual, o GCAP e demais programas que a Receita disponibiliza. Acesse pelo primeiro link da descrição.